pode vir que a posse é sua, que o Brasil vai estar gigante, grande como nunca se viu. Vem, vamos com a gente, vem torcer, bola pra frente, sai de casa, vem pra rua, pra maior arquibancada do Brasil. Salve, salve, meu caçador, está no ar mais um Videocast, rodada número 32. E o Videocast fez 74 pontos, tá aqui o time. Eu dei uma apostada no Patrick, de última hora, quando soube que ele ia jogar lá na frente, mas não deu resultado. O Rogério Sano foi bem, o Rodinei, quem imitou foi o outro. Aqui a zaga horrível, todo mundo esperando que o Grêmio e até SG. Botei Elias, mas quem imitou foi o Renato Augusto. Lucas Lima também deu mole, o ataque foi ótimo. Vamos ao vamos dar um giro na liga. Esquecer, né? Viciados Underline Cartola FC. Ó, no mês o Canela City está em primeiro com 240.7, em segundo Colômbia 7, em terceiro Chupitz FC, em quarto São Jarbas e o Jean Grey está em quinto. No campeonato, Gustavo Franco em primeiro, Lendin em segundo, Raiz da Ferro em terceiro, Deu Bosta em quarto e Boto Boladão UFC em quinto. E na última rodada foi o SR Progresso com 102.1. Agora vamos no mercado. Montar um time. Postar nos favoritos. Que é começar com o técnico. Que é Inter, Corinthians. Pode apostar aqui também no Galo, mas a Ponte vem muito bem. Tite boa, Lever pode ser uma boa, eu acho que o Mano também é boa, ela está fazendo pontuações altíssimas. O Augusto Ferreira também boa. É, que ninguém, eu vou com o Argel Fux, que ele pega o vice-lanterna. Vamos no goleiro. Acho que eu vou de Lomba. Não acredito em SG, mas muitas defesas difíceis. O Cássio também boa. Não sei se eu vou de Lomba, que eu posso usar o Prato. O Lomba é boa, mas eu... é a maior média. Eu coloquei até como unanimidade, mas eu vou de Alisson. Ó, Danilo é boa. Ó, Vitor para ganhar dinheiro junto com Everton. Ó, Martin Silva pode ser boa. O goleiro, fiquei na dúvida entre Lomba e o Alisson. Vamos de zagueiro. Ó, Rodrigo, acho que eu vou com o Rodrigo. Mesmo jogando, tomando gol, ele faz ponto e faz gol. Ó, Gil também ótimo. Eu vou com ele. Não, eu vou com o Hernando. Dando assistência aí direto. Ó, Hever também boa. Felipe. Ó. Juninho também acho que é boa. Douglas Groli ou Bruno Rodrigo. Eu acho que o Cruzeiro vai ter SG. Ó, Thiago. Vamos, laterais. Ó, Wellington Silva, boa. Marcos Rocha, boa. Vou com Apodi. Ele é quase que um atacante. Edilson, boa.
Quem mais? Ó, Carlinhos também. O William. Essa rodada tá cheia de lateral bom. Eu vou com o Guilherme Arana. Que Ceará também pra mim boa. São esses aí mesmo e... O vídeo vai ficar aqui, ó. No Viciados, o endereço tá aí embaixo. Já saiu dois quadros já. Top 5 e... Gerando carteira... Gerando pra dinheiro... Aqui tem a liga também, o chat, se tiver alguma dúvida. Tem aqui também o Face, dá uma curtida aí. Ó, já saiu esses aí, ó. Se quiser perguntar aí, vão responder. O moderador vai responder. E aqui também, ó, segue no Twitter. As notícias rolando. Não esqueça também de se inscrever no meu canal. Ah, eu queria mandar um abraço que eu esqueci na rodada passada, que foi uma semana... Acabou a rodada com cheio de problema e depois teve pouco tempo para montar. Eu esqueci. Um abraço para o cartoleiro inscrito aí no meu canal, João Bregalante e o Samuel Pereira. Tá dado um abraço aí. Da próxima vez, deixa o nome dos times também. Vamos para o meio. Eu vou apostar em peso no. No Corinthians, ó, Jadson pra mim é bobo. Vou com o Renato Augusto também. O Camilo também é ótimo. Ó, Alex, boa. Lucas Lima. Marquinhos Gabriel, uma ótimo. Tá fazendo gol, dando assistência. Eu vou forçar aqui no Valdívia. É Alex ou Valdívia, mas... Tem pelo Valdívia. Aqui tá mais difícil botar alguém daqui. Mais apostas. Não vejo... Só alguns cabos Scarpa. Ele voltou pro meio. Uma opção barata. Não vejo mais ninguém. E o ataque, tomara que o ataque seja de novo como na passada. Ó, Luan Lucas Prato, boa. Eu vou com o Pastor Oliveira. Nenê também acho boa. Ele que tá vindo fazendo gol de pênalti direto na assistência. Cara, eu vou com o Vitinho. Vou com o Vitinho. Não sei se eu vou com o Wagner Love, que o ataque quase não mete gol. Ó, Henrique também, Almeida, boa. Aquele Túlio de Melo também é boa. Vou voltar aqui. Ó, Túlio de Melo também boa. Ó, Maicon, boa. Quem eu vou botar? Ó, Cileno também boa. Marcos Júnior também boa. E fazendo os gols. Acho que eu vou de Lucas Prato mesmo. Tem que... O time dele tem que ganhar. A base ficou Corinthians e Inter. Se você ver o vídeo, ficou assim no 4-3-3. É isso aí, galera. Boa sorte a todos e até a próxima rodada.